prezentuje introdução dramática. Os maiores heróis da galáxia são os heróis mais brutais. Todos competindo em uma batalha épica. Aí vem a diversão. Sutil. Na virtude, vê sua primeira vítima. Errado, camarada. Eu disse que ia ser fácil. Acho que você não sabe. Cara, sim. Escolhido, inúmeras vítimas. Está indo muito bem. Você não é inimigo. Um monte de vítimas para Lando Calrissian. Detonador posicionado! Cinquenta por cento mais eliminações até o início dos elogios. Você parece um droide de protocolo. Acho que podemos passar direto. Valente.
lutei contra todos os outros tipos de soldados. Você não pode. Um monte de vítimas para Lando Calrissian. Vamos ter companhia! E eu estou só esquentando! Não há emoção, a paz. Incrível de pontaria que terá mais vítimas cada vez que ele a descrever.